Nesta segunda-feira, 23 de agosto, o 32º Inverno Cultural da UFSJ, este ano em formato online, traz em sua programação a abertura da Mostra de Cinema Infantil. A partir das 11 horas da manhã, a mostra exibirá filmes voltados para crianças de 0 a 3 anos. A partir das 17 horas, você poderá acompanhar um bate-papo para lá de animado com o músico Eduardo Machado, um dos maiores nomes do contrabaixo brasileiro. No início da noite desta segunda, às 18 horas, teremos a palestra do escritor e professor Daniel Munduruku, que é indígena da etnia Munduruku do Pará. O palestrante é autor de diversos livros publicados por editoras brasileiras e internacionais, de literatura infanto-juvenil e para didáticos. Daniel também é ativista pela causa dos povos indígenas e promove, há 17 anos, o encontro de escritores e artistas indígenas no Rio de Janeiro. A noite é embelezada pelas artes cênicas. Às 20 horas, a companhia de dança Naline se apresenta com o espetáculo Titiksha. O espetáculo é um solo que vislumbra uma espécie de guerreira mística, que promove o desejo de manter a essência do ser vivo. Para fechar a noite, temos um incrível show de Eduardo Machado às 21 horas, em homenagem ao músico e compositor Alegre Correia, em uma atmosfera híbrida de estilos como baião, samba, bossa nova e Latin Jazz. Lembrando que todas as atrações do 32º Inverno Cultural serão exibidas pelo canal no YouTube da TV UFSJ. Você também poderá acompanhar a programação completa no site oficial www.invernocultural.ufsj.edu.br. E também fique de olho em nossas redes sociais, que estão repletas de dicas sobre as atrações. Confira a programação completa em nosso site. Vem pro inverno!